Aí galera, ó, mais uma obra de arte aí que meu pai fez, ó. Ó, fez um barquinho, ó. Tá todo vernizadinho aí já, ó. E daqui a pouco eu mostro pra vocês. Aqui só tem uma mão de verniz, vai ter que passar outra ainda. E daqui um pouco mais eu mostro pra vocês. Tá aqui secando no sol, ó. Aí, ó. Mas o bichinho ficou bonito, olha. Viu, gente? Depois eu mostro pra vocês ele com a segunda mão de verniz. Ó, frente. Bem realista.